Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje eu trouxe aqui para o canal uma receitinha muito legal para vocês fazerem para churrasco, fica perfeita aí para churrasco e para o Natal. Então, uma receitinha que já estamos no final do ano, né? Já estamos em novembro, Natal já está aí. Então, uma opção, gente, é super fácil, super prática de fazer. Vai agradar todo mundo, eu tenho certeza. E o melhor, gente, é com ingrediente fácil de encontrar. E com ingrediente que vocês nem imaginam que vai dar uma farofa, mas uma farofa super top, super crocante, que vocês não vão acreditar no que eu tô falando. Então, bora lá para conferir o vídeo. Se você é novo por aqui, já se inscreve, clica no sininho de notificação para você ser sempre avisado, porque a gente tem vídeo praticamente todos os dias aqui no canal, de culinária, de vlog, de casa, de tudo. Do dia a dia, vídeos reais. Então, gente, chega, né, de conversarada, vamos lá para o que interessa nesse vídeo, que é a receitinha. Bora lá? Vamos comigo? Anote aí os ingredientes que vocês vão precisar, ó. Meio tablete, mais ou menos, de manteiga. Uma cebola inteira, se ela for pequena ou média. Se for daquela bem grandona, você pode colocar a metade da cebola, tá bom? Aqui eu tenho bacon, sabe aqueles? Pronto, eu tenho. Eles vêm juntos, eu que cortei, tá? Então aqui eu tenho 140 gramas de bacon picadinho. E o inusitado aqui dessa farofa, minha gente, é isso daqui, ó. Neston. Vamos usar um pacotinho aqui, ó, de 210 gramas, tá bom? É esse daqui, ó, que nós vamos usar. Então vamos lá fazer. Vocês vão ver que maravilha que vai ficar essa farofinha. Então, meu pessoal, vocês vão colocar manteiga aqui dentro. Primeiro, vou colocar o bacon. Ele tá meio congeladinho, meu bacon, mas não tem problema, tá? Vou colocar todo o bacon. Deixa eu dar uma ligada nesse fogo. E agora também eu vou colocar, ó, a cebola já. Vou colocar esses três ingredientes juntos. Essa é uma receita que uma seguidora, a Cris, me mandou. Aquele santinho me mandou. Ela sempre me manda altas receitas e assim, muito boas, muito legais. E eu adoro fazer aqui pra vocês. Sempre que vocês me mandam receita assim que possível, eu faço aqui no canal. Quando a receita é fácil, que eu não gosto de receita complicada, tá, gente? Então agora nós vamos deixar tudo derreter aqui. Tá? Agora ele demora um pouquinho, tem que deixar bastante tempo aqui. Ó, como que ele tá? Gente, eu tenho que deixar secar o máximo que eu conseguir, dourar bem esse bacon, tá? Essa cebola. Por quê? Porque se eu deixar com bastante água assim, ó, se logo eu já colocar o Neston, ele vai virar tipo um mingauzinho, ele não vai ficar crocante. Então a gente tem que deixar bastante tempinho aqui. Eu vou mostrando pra vocês certinho como tem que ficar, tá bom? Ó, aqui tá quase já no pontinho. Vou deixar só mais um minutinho para nós colocarmos o Neston. Ó, tá bem crocantezinho tudo, ó. Vendo? Então agora eu vou colocar aqui o pacote de Neston. Vou colocar tudo. Vou dar uma misturada. Olha isso. Precisa porque a manteiga é com sal, né? Tem o bacon que é salgado. Desligar. Vou colocar num pote pra gente ver melhor. You don't have to be an angel.
pronta, pessoal. Vocês não têm noção da crocância que está essa farofinha. Deliciosa. Ela tá deliciosa, maravilhosa, assim, super diferente. Olha, vocês escutam o crocante dela? Gente, eu vou pegar um pouquinho aqui para experimentar com vocês, para ver se realmente está gostosa. Escuta o barulho. Gente, agora churrasco, Natal, vai ter uma farofinha diferente aí para vocês mudarem um pouquinho. Cris, muito obrigada pela receita, adorei. Faço, que eu também tenho certeza que vocês vão gostar dessa farofinha. Quem fizer, me manda uma fotinho lá no Instagram, que é @andressa_borgo. E é isso, eu espero que tenham gostado. Deixe um comentário, se inscreva no canal, deixe um like, compartilha essa receita, gente, porque agora é final de ano. Manda aí pra sua mãe que faz ceia de Natal, pra sua tia, pra sua irmã. Manda aí no grupo de WhatsApp, porque vai ser sucesso pro Natal e pro seu churrasco também, quem faz churrasquinho de final de ano. Vocês vão gostar. Um beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!